Oi, meus amores, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom com vocês? Agora estou aqui em casa, acordei, hoje a casa está em ordem já, consegui colocar a casa em ordem, vamos ver até quando dura, né? Porque eu sou meio bagunceirinha, né? Mas agora estou no espírito da organização, vamos ver se consigo manter ela organizada. Bom, hoje eu vim aqui, já está quase na hora de eu fazer meu almoço, mas falei, não, vou bater um papinho com eles hoje, né, rapidinho, para contar como é que foi a minha quarentena, que eu falei que eu ia contar para vocês como é que foi, né, meu isolamento obrigatório. Bom, eu tenho mania, gente, de deixar o meu celular no silencioso. Eu detesto falar no telefone. Quem me conhece sabe que eu tenho pavor de falar no telefone. Eu não falo, eu só mando mensagem. Quem quer falar comigo tem que ser só com mensagem de texto ou então áudio. O máximo que eu consigo é ouvir o áudio e responder, ainda respondo por mensagem, né? Então, meu telefone vive no mudo. Dificilmente eu atendo o telefone. Só quando é assim, que é uma pessoa que eu sei que é urgente, alguma coisa assim, então ela liga e eu retorno a ligação. Bom, o que que aconteceu? Eu cheguei aqui no dia 9, a dona Isabel com o seu Moisés foram me buscar lá, me trouxeram com as malas, tudo, e eu já estava ciente que eu tinha que ficar aqui em isolamento. Aí, o que que aconteceu? Eles me trouxeram aqui um lanchinho pro dia, né? Para eu durante o dia comer, que acabou que nem precisou, porque já vim, já comi na rua, tudo, então acabou que não precisou nem comer nada, né? E no outro dia chegava a minha compra que eu já tinha feito pela internet, já no Brasil, agendando para vir no dia 10 me entregar. Então eu já ia ter comida para outro dia, né? E aí meu telefone estava no mudo. Ele passou dia 10, passou dia 11. Quando eu olhei, resolvi olhar no telefone, tinha trocentas mensagens, tinha trocentas chamadas lá não atendidas de um número que eu não conhecia, um número aqui de Portugal. Aí o que que aconteceu? Agora, nesse mesmo instante que eu vi o telefone tocar, eu vi bater na porta, né? Aí falei, acho que deve ser a saúde, né? Gente, abriu a janela, era a polícia, a PSP aqui de Belmonte, na porta da minha casa. Falei, gente do céu, a polícia batendo na porta da minha casa. Aí eles falaram, a senhora é dona Maria Lúcia? Eu falei, sou, né? Daí pedi desculpa, falei, ai, peço imensa desculpas. Eu vi agora o telefone que ela me telefonou, que me ligaram lá da saúde, eu acabei não atendendo, porque eu ainda tô com o fuso do Brasil e acaba que eu tô dormindo mais, aí o fuso ainda tá com o horário ainda do Brasil, então tá bem complicado aí no meu organismo. Então eu expliquei para eles que eu acabei deixando o telefone no silencioso e não vi, mas que eu tava aqui em casa, que poderia vir aqui a hora que fosse, que eu iria atender, né? Inclusive, eles bateram super baixinho na porta, eu ouvi por Deus mesmo, porque lá eu ia levar uma multa por não atender a porta, eles acharam que eu não tava aqui, né? Expliquei tudo, pedi mil desculpas para eles, foram super gentis, falaram que qualquer coisa que eu precisasse, que era para ligar para eles, que eles viriam aqui. Então, gente, sim, foi um tratamento assim de pai para filho, sabe? Assim, de aqui, que na chegada de Portugal, né? Aí eu peguei, tentei ligar na saúde, nesse número que tinham me ligado, daí a pessoa que me atendeu falou: é, você viu várias ligações não atendidas aí. É no seu telefone. Ele falou: ah, me desculpe, que realmente eu deixo meu telefone no mudo mesmo. Acabei não vendo que tinha as ligações, porque na minha cabeça tava que eles viriam pessoalmente aqui. Como no caso do policial que veio, bateu na porta, na minha cabeça viria um agente aqui da saúde aqui de Belmonte para verificar se eu estava, iria combinar comigo alguma coisa, sei lá, me orientar, né? Alguma coisa assim, mas não foi assim que aconteceu. Eles me ligaram, eu não atendi, mandaram a polícia vir aqui na porta da minha casa. Aí eu peguei, tenho mania de ver todos os dias meus e-mails, né? Porque, como vocês sabem, eu não sou muito chegada no telefone, mas de internet eu vejo assim todos os dias meus e-mails, às vezes vejo 3, 4, 5 vezes por dia o e-mail para ver se tem alguma coisa para mim, né? E aí eu vi o e-mail dessa doutora de Lisboa, eu acho que ela é, dando a orientação para mim. Ela mandou um anexo ali com toda a orientação de como que eu deveria proceder no meu isolamento.
Desculpe, gente, ainda tô com a minha rinite atacada, ainda tô tomando antialérgico, mas ainda tá complicada aqui. Bom, ela mandou para mim então esse anexo com todas as orientações de como que eu deveria proceder e que, por exemplo, se eu fosse receber uma compra, eu não poderia ter contato com o entregador. Então, teria que abrir a porta, ele colocaria no chão para mim, eu ficaria assim uns 3, 4 metros de distância dele e depois ele iria embora, daí eu recolheria a compra. Então, foi assim que eu fiz. Na segunda compra, porque na primeira compra eu não sabia ainda, acabei pegando direto ali do entregador. Mas graças a Deus não tenho nada, não, né, não manifestei nenhum sintoma, nada. E nesse e-mail também que ela me mandou esse anexo, ela também me mandou algumas perguntas: onde que eu estaria hospedada, o endereço certinho, se era a primeira vez que eu estava aqui, né, nessa cidade, se eu tinha tido algum tipo de sintoma, febre ou tosse ou alguma coisa assim, e que qualquer coisa que eu tivesse sentindo era para entrar em contato com ela. Mas passou os 14 dias tranquilamente, ali não tive nada, não tenho nada, graças a Deus. Então foi dessa forma que aconteceu ali a minha quarentena, meu isolamento obrigatório. Não veio mais ninguém aqui na minha casa. Ela mandou depois mais um e-mail com um documento ali falando que eu tinha que fazer de tal dia a tal dia o isolamento. E só isso, não veio mais ninguém aqui, o policial também não veio mais bater na porta da minha casa, também ninguém me ligou mais. Então foi assim que aconteceu meu isolamento. Chegou no dia que eu tinha, né, que seria o dia previsto de dar os 14 dias, finalizou. No outro dia eu já pude sair, como vocês viram naquele vídeo, que eu fui dar um passeio, já pude fazer compra ali no supermercado, né? Então já tô com vida normal, entre aspas, né? Aí aguardando desenvolver aí dessa história, dessa pandemia que venha logo acabar, né? Pra gente poder voltar para a vida normal. Então eu quis vir hoje aqui para contar isso aí, como é que foi ali meu isolamento, né? Que eu tive até polícia batendo na minha porta por causa dessa minha mania de deixar o telefone no mudo. Inclusive a dona Isabel, quando me liga, ela nunca consegue falar comigo também. Eu sempre retorno a ligação depois que eu vejo que tem chamada dela aqui, né? Então é isso, gente. Eu queria contar para vocês como é que foi. Se vocês tiverem ainda mais alguma dúvida em relação a isso, ao isolamento, deixe nos comentários, deixe seu like aqui também para fortalecer o canal e também se inscreve se você não é inscrito ainda. Venho sempre trazer aqui um vídeo de receitinha, um bate-papo, um passeio, alguma coisa desse tipo, tá bom? Deixo um grande abraço aqui de Belmonte, espero vocês aí no próximo vídeo. Tchau, gente, até o próximo vídeo.